meus queridos e amados seguidores, tudo bem com vocês? Tudo bem, querida? Tudo bem. Hoje recebi convite do Shoptime para preparar uma receita para o Dia dos Pais que tá chegando. Palmas para mim, Lorena, que sou pai de 4 crianças, Lorena. Maravilhoso. Tô muito feliz e vou preparar para vocês hoje um risoto, gente, de parmesão com escalope de filé mignon. Escutou a palavra? Escalope de filé mignon. Você tá chique demais, hein? Chique demais, né? Você vai ver que é super simples, é super fácil e eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Então pra você que quer conferir essa receita e não é inscrito aqui no canal, já se inscreve aqui embaixo do vídeo, ativa o sininho pra você receber notificação sempre que a gente postar o vídeo. Não esquece de deixar um joinha, bora pra receita que hoje é o meu dia dos pais. Roda a vinheta. Então vamos lá, pessoal, vou iniciar para vocês hoje um risoto de parmesão maravilhoso, você vai ver que é super simples e fácil. Todos os ingredientes eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês, tá? Então para fazer essa receita, gente, ó, eu vou usar arroz para risoto. Diego, tem que ser arroz para risoto? É bom, gente, porque o arroz arbóreo, no caso que ele é para risoto, ele tem mais amido, vai deixar mais cremoso o teu risoto, tá? Vai ficar bem mais gostoso. A gente vai usar bastante parmesão, alho poró, sal, manteiga, vinho branco, azeite, pimenta do reino, sal. Gente, vocês não têm ideia que maravilhoso que vai ficar esse risoto. Para cozinhar o nosso arroz, eu vou usar... Mostra aqui, câmera, ó. Olha só essa água, esse caldo. Eu fiz um caldo de legumes, gente. Quando você for fazer o risoto, começa fazendo primeiro o caldo. Deixa o caldo cozinhar ali por uns 30 minutos. Coloca o que tiver à disposição. Cenoura, cenoura, alho poró, que mais? Couve-flor, brócolis. Quanto mais coisas colocar, vai ficar mais gostoso ainda, tá bom? Então vamos iniciar? Então aqui, ó. Já liguei minha panela, que por sinal é uma panela linda do Shoptime. Gente, eu tô amando esses utensílios aqui na minha cozinha. Lorena, que sucesso! E se você quiser também preencher sua cozinha, deixar mais linda, vou deixar aqui no link pra vocês, tá? Site do Shoptime, você vai ver. Dá um presentão pro teu pai, agrada o teu pai, né? Tem tanta coisa bacana que teu pai vai gostar, não custa, tá bom? Então aqui, ó, vamos iniciar. Eu vou colocar um belo fio de azeite. Olha que beleza. Aí eu coloco agora o alho poró. Então você pode ver que eu cortei ele bem fininho. E eu vou colocar bastante, porque alho poró é bom, né? Ó, que beleza. Olha bem, até o pote, Lorena, olha aqui. Até o pote é do Shoptime, gente. Coisa mais linda. Sucesso total. Espátula também. Vamos que vamos, ó. Olha isso aqui, gente. Que maravilha. Vou deixar fritar um pouquinho. Prontinho. Deu uma leve refogada. Agora a gente vai entrar com o vinho branco. Ó, que sucesso. O paizão vai ficar faceiro. Agora você deixa evaporar um pouquinho o álcool. Deixa reduzir um pouquinho pra gente já colocar o arroz, tá? Então filma aqui, ó. Vou aumentar o fogo. E vamos que vamos, ó. Então olha só, já reduziu um pouquinho, agora eu vou entrar com arroz. Então aqui ó, 2 xícaras de arroz cru. Agora é o segredo, então a gente vai colocando essa água do cozimento dos legumes aos poucos, gente. Olha só, que maravilha, ó. Então você pega só a água e a gente vai colocando aqui aos poucos, ó. E esse processo agora você tem que ter calma, capricho, amor no que você tá fazendo. Deixa cozinhar um pouquinho e daí você vai colocando uma concha desse caldo maravilhoso. E é isso que eu falo, gente, sabe? Assim, cozinhar é muito bom, né, meu amor? É bom demais. Criançada tá junto com a gente, família tá junto, você cozinha pros seus filhos, pro seu pai, não importa, gente. O importante é cozinhar e ser feliz, né? Isso aí. Olha só, e agora a gente vai bem com calma. Vai mexendo aqui, na hora que evaporar essa água, você joga mais uma concha até ele cozinhando esse arroz aqui, tá bom? E depois ainda tem o escalope de filé mignon, que ele é bem rapidinho de fazer, bem simples, e vai complementar esse prato aqui, você vai ver. Filma aqui, câmera, ó. Vamos que vamos. Então, ó, filma aqui, eu quero mostrar pra vocês, foi lentamente, e ó como ele tá cremoso, gente. Isso que eu nem coloquei o queijo e a manteiga ainda. Aqui sobrou um pouquinho de legumes, você vai falar, ah, Diego, mas vai jogar fora? Não, você pode aproveitar, tá? Coloca um pouquinho de azeite, um vinagrezinho, um limão, um sal, do jeito que você quiser. E tá pronto uma saladinha
100%, tá? Agora, você viu que eu não coloquei sal ainda, agora a gente vai chegar ao sal. Então, primeiro, eu vou colocar a manteiga. Ó, vamos pegar aqui uma quantidade boa de manteiga. Pode ter dó, não. Aí eu vou colocar parmesão ralado. Esse aqui é parmesão fresco, ralado. Ó o tanto. É um risoto de parmesão, né, gente? Não pode ter dó. E já vou acertar um pouquinho o sal, mas eu vou experimentar primeiro pra me ver se precisa mais de sal depois. Agora, olha o sucesso. Como isso aqui vai ficando cremoso. É uma refeição excelente pra você fazer pro seu pai. Você chamar os seus filhos pra você cozinhar junto. Isso aqui é um sucesso, gente. É muito bom mesmo. E ó, agora você vai mexendo só pra misturar a manteiga, o parmesão, o sal que você colocou. Ah, quer colocar um pouquinho de pimenta do reino? Vamos colocar um pouquinho de pimenta do reino, ó. Olha que sucesso, ó. Tem problema. E aí a gente vai misturar mais um pouquinho. Ó. Já abaixei o fogo. E o ponto do risoto, gente, eu gosto não o arroz não muito al dente e não muito mole papento. Então você vê o meio termo que você gosta aí para poder cozinhar o arroz, tá? Eu vou experimentar só para ver se tá bom de sal, ó. Nossa, delicioso. Só vou chegar mais um pouquinho de sal, ó. Mais um pouquinho de sal. Vou colocar mais um pouquinho de parmesão, meu amor? Com certeza. Parmesão é vida, ó. É mesmo. Mais um pouquinho de parmesão. Só vou misturar. Já posso desligar o fogo. E a gente vai fazer agora o escalope de filé mignon. Que é mais fácil do que você imagina, super fácil. Diego, não, lógico que eu não consigo comprar um filé mignon, tô dando uma opção para você. Você pode fazer com contra filé, você pode fazer com fraldinha, a carne que tiver à sua disposição, tá? O pai aqui não tem dessa não, né, minha querida, né? Faz de qualquer jeito, né? Isso mesmo. Então aqui, ó, mostra só mais uma vez, olha como tá cremoso esse risoto maravilhoso. Olha isso, gente. Que sucesso. Isso aqui o paizão vai ficar faceiro. Vou acender o fogo. A nossa frigideira tem que estar bem quente e eu vou temperar o nosso filé mignon. Então, o que, que eu vou fazer? Vou temperar com sal. Sal. Dos dois lados. Pimenta. Olha que sucesso. Que delícia. A gente vai virar eles. Mais um pouquinho de sal. E tudo que você está vendo aqui, ó, todos esses utensílios, você vai encontrar no Shoptime. Shoptime é um sucesso, gente. Desde criança, né, Lorena? Eu ficava vendo o Shoptime. Depois que eu comecei a trabalhar, fui comprando um utensílio atrás do outro. Então vou deixar aqui na descrição para você também adquirir o utensílio para deixar sua cozinha mais bonita ainda. Então, ó, sal, pimenta desse lado. Pronto. Tá temperado o nosso escalope. Agora eu vou colocar um pouquinho de azeite em uma frigideira já quente. Então aqui, ó, um fio de azeite. E sim, papai. Ó, na hora que começar a sair uma fumacinha, é hora da gente colocar o escalope ali, tá? Coloca de um lado, deixa aproximadamente um minuto e meio. Virou, mais um minutinho, tá excelente, tá bom? Vamos só esperar, ó, ver se tá saindo uma fumacinha aí, ó. Tá quase. Então aqui, ó, verificou, tá saindo uma fumacinha. Escuta o chiado, ó. Então, ó, um minuto e meio de um lado. Olha só a cor, gente. Olha isso. Que sucesso. Ó, mais um minutinho. E já tá pronto. Olha só, prontinho. Então você viu que ele fica há pouco tempo, né? A gente não pode também deixar uma carne muito dura e seca, tá bom? Agora a gente vai começar a empratar, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Primeiro eu quero mostrar o detalhe da frigideira, bem. Mostra isso aqui. Não gruda nada, gente. Olha que sucesso. Tem no Shoptime também. Você pode ir lá conferir. Vou deixar o link pra vocês. Isso aqui é um sucesso, gente. Facilita na hora de cozinhar. Teu pai vai ficar feliz com um presente desse. Tenho certeza. Vamos empratar, meu amor? Bora. Ó, olha aqui. Vamos colocar aqui, ó. Olha esse risoto. Papai, tá lindo, quem não gostaria de ganhar um prato desse, gente? A gente pega aqui um filé mignon, ó, olha que lindo, olha que maravilha. Você pode jogar um queijinho, mais um queijinho parmesão por cima, ó, um verdinho para dar um charme. Olha isso, que prato magnífico pro seu pai.
E agora a gente vai o quê, querida? Experimentar. Vamos experimentar. Deixa eu pegar um garfo. Olha que delícia. Nossa. Olha a cor dessa carne bem. Olha isso aqui. Por isso é importante a gente não passar tanto, ó. Perfeito. Ao ponto, que sucesso. A gente pega um pouquinho de risoto. Eu começo, tipo, salivar, sabe? Porque tá muito gostoso. Faça pro seu pai, né? Coloca a criançada pra cozinhar junto, gente. Isso daqui é uma delícia, emoção. Vem comigo, Lorena. Gente. Eita, nós, hein? Olha bem, essa é a minha profissão. Sofrido. Eu agradeço todo dia, porque é... Depois eu tenho que sofrer na academia, mas vale a pena. Vem comigo, ó. Parabéns. Arrasamos. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Feliz Dia dos Pais pra mim, pro meu pai, pro meu avô, todo mundo que tá me assistindo. Um grande beijo pra vocês. Gente, espero... De coração que vocês tenham gostado, tá? Muito obrigado pela parceria, pelo convite. Shoptime, estamos aqui mais uma vez, Lorena. E se quiserem chamar a gente mais vezes, o pai fica à disposição, né, querido? Isso aí. Tá bom? Tudo que você viu aqui, mais uma vez, tá no link aqui, ó, na descrição. Você quer adquirir uma batedeira pro seu pai? Um liquidificador, não sei, um presente maravilhoso? Clica aqui no link na descrição, tá bom? Então é isso. Quero agradecer a vocês, muito obrigado pela companhia, pela paciência. Eu vou aproveitar, gente, porque isso daqui tá divino, tá muito bom. Lorena, abre um vinho, que eu sou chique. Não sei se é tinto ou branco. Eu acho que é tinto, combina com carne, né? Então vem, ó. Meu Deus, muito bom.